Amado irmão, amada irmã, a paz de Jesus, o amor de Maria, o fogo e a graça, a unção do Espírito Santo, que alegria, seja muito bem-vindo mais um dia ao meu, ao seu, ao nosso desafio da Bíblia. Que alegria ter você aqui junto conosco. Já peço para você, se inscreva, deixa o like, comente e compartilhe com o máximo de pessoas que você puder. Vamos espalhar a boa nova, vamos espalhar a boa notícia. Eu faço o trabalho aqui gravando para você esses vídeos e você tem a missão de compartilhar, você tem a missão de espalhar a boa nova do Reino dos Céus para outras pessoas. Por isso nós estamos unidos e reunidos em nome de Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Inspirai, Senhor, as nossas ações e ajudai-nos a realizá-las, para que tudo aquilo que fizermos comece e termine em vós. Nada para nós, Senhor, tudo para Ti, agora e para todos sempre. Amém. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Capítulo 3, versículo do 9 ao 10, que diz assim: Não vos contenteis em dizer a vós mesmos, nosso pai é Abraão, pois eu vos digo que destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. O machado já está posto à raiz das árvores, e toda árvore que não der bom fruto será cortada e lançada ao fogo. Palavra da nossa salvação, glória a vós, Senhor. Queridos, cada vez mais a palavra de Deus que é vibrante, ela que mexe no nosso interior, essa palavra que quando entra no nosso ouvido, que cai no nosso coração, começa a produzir frutos de conversão, frutos de alegria, de felicidade, frutos de um arrependimento, de alguém que está se encontrando com Deus pela experiência da sua palavra que mexe conosco. Essa palavra que tem poder de cura, de libertação, de salvação, de transformação de vida. Essa palavra que nos convence que é tão necessário nos voltarmos para Deus. Estamos meditando o Evangelho de São Mateus, o capítulo 3, que fala a respeito da pessoa de João Batista, onde e tinha vindo ali fariseus e saduceus para irem ser batizados por ele. E ele dá uma dura naqueles homens, naqueles líderes religiosos da época. Se você não viu os vídeos passados, veja, pois é uma sequência. E aqui, ele, no Evangelho de ontem, na meditação de ontem, ele disse: produzi frutos que mostrem o vosso arrependimento. E hoje ele continua: não vos contenteis em dizer a vós mesmos, nosso pai é Abraão. Ou seja, homens que se auto se justificava, homens que tentavam justificar a sua vida e o seu proceder pelo status de vida que eles tinham na sociedade, líderes religiosos que já se achavam os tais, os bambambãs da vida, que já se achavam que eles mesmos por si só se bastavam, né? Orgulho acima da cabeça. Homens que não tinham conta a prestar à sociedade. Homens que casavam e batizavam, como diz aqui um ditado popular matuto, e que não se arrependiam dos seus erros. E tem um ditado popular que diz assim, né? Quanto maior, maior é a queda. Então esses homens que não produzia frutos, que não eram testemunhas, que não era exemplo de homens que ocupavam o cargo que exercia na sociedade, desculpa, ele vai dizer: não vos contenteis em dizer a vós mesmo, nosso pai Abraão. Ele se orgulhava em dizer que era da descendência de Abraão. E quem era Abraão? Abraão, o pai da fé. O pai da fé judaica, o pai da fé judaica cristã, nossos pais também é Abraão. Abraão foi o primeiro que invocou o nome do Senhor. Abraão foi o primeiro que historicamente trouxe ali o cumprimento de uma aliança que Deus fez com Abraão e que iria torná-lo pai de uma numerosa nação, e que nós somos parte dessa nação. Mesmo não sendo judeu, né? Essa nação é o povo escolhido, o povo de Israel. E nós fomos enxertados, por assim dizer, nesse povo. E somos herdeiros também dessa mesma fé, da fé de Abraão. Então aqueles homens se orgulhavam em dizer
que eles eram filhos de Abraão. Mas, como filhos de Abraão, como professores da fé de Abraão, eles não se comportavam como tal. E aqui João vai dizer: Deus pode suscitar filhos, digo-vos, pois, que destas pedras Deus pode suscitar filhos de Abraão. Quem foi essas pedras? Sou eu e é você. Essas pedras somos nós, que Deus suscitou, porque nós acreditamos no Messias. Nós acreditamos naquele que foi enviado da parte do Pai. Esses homens não. Por isso que João Batista vai dizer, já profetizando a nosso respeito, veja que maravilha. Veja como é interessante esse nosso itinerário, esse método de lermos a palavra de Deus, 2, 3 versículos. Me desculpe. Pois aqui a gente vai percebendo nas entrelinhas e descobrindo maravilhas que a palavra de Deus nos revela, né? Então, quando ele vai dizer, dessas pedras Deus pode suscitar filho de Abraão. Nós, coração duro, mente dura de entrar a palavra de Deus, somos também filhos de Abraão. Então, ele vai continuar. O machado já está posto à raiz das árvores, e toda árvore que não der bom fruto será cortada e lançada ao fogo. Que machado é esse? O machado é o próprio Cristo. O machado é a palavra de Deus, que já está posto ao tronco da raiz desta árvore, para derrubá-la, caso ela não produza fruto. Né? E aqui, quando João Batista se dirige a esses homens, falando deles, que vem dessa, eles mesmo se orgulhando, dizendo que são filhos de Abraão, o machado já está posto à raiz, toda árvore que não der bom fruto será cortada e lançada ao fogo. Então aqui a palavra de Deus vai nos dar uma menção do que é a eternidade. A minha e a sua vida, quais os frutos que nós produzimos aqui nessa terra? Frutos de bondades ou frutos de maldade? A iniquidade cresce tanto no mundo que a gente olha para a sociedade atual e diz assim, não tem mais jeito. Deus decidiu acabar com a humanidade lá com Noé, no dilúvio, porque se arrependeu da maldade que cresceu tanto e chegou aos céus. Ao ponto da palavra dizer que ele mandou anjos para o céu para ver se realmente era aquilo que ele via. Então, hoje, essa sociedade está diferente do tempo de Noé? Está não, gente. Está não. A maldade cresce muito. A sociedade tenta banir Deus de alguma forma dos corações das pessoas. As práticas ensinadas já não são mais as mesmas. E cada vez mais vai se perdendo a fé. De geração após geração vai se perdendo a moral em uma sociedade. Então, o machado já está posto na raiz. Toda árvore que não der bom fruto será cortada e lançada ao fogo. Aqui ele já faz uma menção do que é o inferno. Um lugar de fogo ardente. Todo aquele que não produzir bons frutos será cortado e lançado ao fogo. Automaticamente, aquele que der bom fruto não será cortado e não será jogado ao fogo. Então, cabe a mim e a você ser iluminado pelo Espírito Santo, ter a inteligência, pois nós somos inteligentes. Seja inteligente, coloca aí a sua mente para raciocinar, para funcionar. Fuja do pecado, saia do mal. Assuma esse ser filho de Abraão, filho dessa promessa, professar essa mesma fé dos nossos primeiros pais, acreditar em Deus, voltar-se para Ele e entender que eu preciso produzir bons frutos, porque se eu produzir maus frutos, o machado já está posto à raiz, será lançado e jogado ao fogo. Façamos a nossa meditação interior. Senhor Jesus, reze comigo. Aqui na Tua presença nós nos colocamos. Sim, Senhor nosso Deus, dá-me a graça de não ter uma vida dupla, não ter uma duplicidade de vida, ser no meio dos irmãos uma coisa e fora, distante dos irmãos, ser outra coisa. Na igreja ser alguém e fora ser outro. No trabalho ser uma pessoa e em casa ser outra.
Dá-me a graça de me arrepender da duplicidade de vida. Dá-me a graça de ter uma fé viva, uma fé nova, uma fé autêntica. Sim, Senhor, assim como Abraão foi fiel a Ti quando escutou a Tua voz. Eu estou escutando a Tua voz dita pela Tua santa palavra. Dá-me a graça de também obedecer. Sim, Senhor, meu Deus, se eu tenho produzido maus frutos, quero colocar um ponto final aqui. Quero produzir frutos de arrependimento. Se eu tenho maltratado, não quero mais maltratar. Se eu tenho intrigados, quero me reconciliar. Se eu tenho vivido no erro, dá-me a graça do arrependimento e me voltar para Ti, Senhor Jesus. Para que eu possa produzir frutos bons, pois os frutos maus, as árvores más, será lançada ao fogo. Livrai-me, Senhor, do fogo eterno. Livrai-me, Senhor, do fogo eterno. Continue a sua oração, Deus lhe abençoe e até amanhã.